Pastilhas para a tosse, o magazine informativo com Nilton. Muito bom dia, eu sou o Nilton e sempre que um casal está na caixa do supermercado e ela se lembra que falta alguma coisa, é sempre o homem que vai buscar. Claro. É mais rápido. Em Faro foi detido um casal por roubo de eletrodomésticos. A polícia suspeitou quando abriu a máquina de lavar e viu que a roupa que estava lá dentro não tinha as iniciais dos ladrões. Exato. JP, quem é JP? O seu nome é Lionel. Os sponsors dizem JP. Pumba. Foi logo. As Ilhas do Pico e Faial registaram um sismo de 3,5 na escala de Richter. Para quem não sabe o que isso é uma mariquicezinha. Pois. Ai, está a tremer. Alguns entre o vibrar telemóvel e uma flatulênciazinha. Para os serenos é tipo normal. É tipo, olha, está-me a tocar o telemóvel, quer dizer? Não. Descobriu-se uma rede de imigração brasileira que traz para Portugal falsos jogadores de futebol. Pronto, assim está explicado o Poga. Ok, era disto, ok. Em Valpasso, um jovem desempregado apostou num negócio e abriu uma barbearia vintage. Deste modo, provando que basta pôr uma palavra na moda, no fundo, para um negócio qualquer vingar. Não é? Exatamente. Sim, todos os restaurantes gourmet e lounges no nome estamos a falar de vocês, ok? O secretário de Estado do Tesouro americano disse que o crescimento dos Estados Unidos da América está ligado ao crescimento europeu. E agora atiramos a palavra crescimento, não é? Assim de um lado para o outro, já estamos nessa fase, é tipo crescimento uma, não é? Portanto está a valer ignorar o significado da palavra crescimento, é isso? Ok, tudo bem. Okay. Vocês usam a palavra crescimento e eu acho que não sabem bem o que é que ela quer dizer, não é por nada. Lá está. Só para avisar. O Correio da Manhã de hoje diz que na noite em que saíram do Big Brother, a brasileira Kelly ficou no hotel enquanto Pedro Guedes foi sair à noite. Eu acho que é óbvio que ele mandou lá o irmão gêmeo. É isso, estamos todos de acordo, ok? Só ela é que não sabe agora. Aliás, se puderem calar-se com isso, é que ela ainda não sabe que há dois, ok? Só para... Então vá. Muito obrigado. Sim. Eu sou o Nilton e nunca percebi muito bem o que é desfrizar o cabelo. Está bem, honestamente, pode explicar, não sei bem. Mas... Pastilhas para a tosse, o magazine informativo com Nilton.